Falarei de três pontos positivos e negativos da aproximação entre o presidente de Angola, o Sr. João Lourenço, e os Estados Unidos da América. Eu sou Rodrigues Pitra Dias dos Santos, de nome artístico roa 1. Sou músico, produtor musical, sociólogo, empresário e doutorado em políticas internas na área de instituições políticas e processos de tecnologia e analista político. Vale ressaltar que essas são análises hipotéticas baseadas no contexto atual. Primeiro ponto positivo: investimentos estrangeiros. A aproximação com os Estados Unidos pode atrair investimentos significativos para Angola. Os Estados Unidos da América possuem uma forte presença global no setor empresarial e podem trazer novas oportunidades de negócios para o país. Segundo, ponto. Desenvolvimento econômico. Se houver investimentos estrangeiros, isso pode uh, resultar em um impulso no desenvolvimento econômico de Angola. A criação de empregos, aumento da produção e melhoria das infraestruturas são alguns dos benefícios que uh, podem decorrer dessa colaboração. Terceiro, cooperação em áreas estratégicas. Os Estados Unidos da América são conhecidos por sua expertise em diversas áreas, como educação, tecnologia e setor energético. A aproximação pode facilitar a colaboração nessas áreas, permitindo que Angola se beneficie do conhecimento e das inovações americanas. Agora vamos falar uh, dos pontos negativos. Uh, primeiro, dependência excessiva. Uma maior uh, aflição aos Estados Unidos da América pode levar a uma dependência excessiva em termos de política externa e economia. Angola pode ser impactada negativamente se houver mudanças uh, nas prioridades políticas americanas que não estejam alinhadas com as expectativas angolanas. Uh, segundo, relação com outras potências globais. Uh, Angola atualmente possui relações diplomáticas estabelecidas com várias potências, como China, Rússia e Brasil. Uh, uma inclinação excessiva para, o, para os Estados Unidos da América pode causar atritos nessas relações e prejudicar a posição de Angola no cenário internacional. Terceiro, risco de exploração. Ao entrar em parceria com uma potência global, há os riscos de Angola ser explorada ou perder o controle sobre certos aspectos da sua soberania. É importante que uh, o país mantenha uma posição de negociação forte e proteja seus interesses de, uh, dessa nova relação. Em resumo, quero dizer que a aproximação entre Angola e os Estados Unidos pode trazer benefícios significativos em termos de investimentos e de desenvolvimento uh, econômico. No entanto,. É crucial que Angola equilibre os seus relacionamentos com outras potências globais e proteja seus próprios interesses para garantir uma colaboração vantajosa e equitativa. Muito obrigado.